Olá pessoal, no vídeo de hoje vamos fazer uma avaliação técnica nesse ventilador da Mallory que o cliente deixou na oficina alegando que o mesmo liga, vibra, porém não roda a hélice. Então nós vamos ligar o mesmo na rede elétrica e reparamos que ele deu um bip. Acionamos aqui o botão de power, a lâmpada série liga, porém o ventilador não gira. Dando continuação ainda à nossa avaliação técnica, nós vamos desmontar a parte da frente do ventilador e vamos ver um dos defeitos aí mais comuns em ventiladores. Então, a continuação, gostaria que você ficasse até o final do vídeo para você aprender realmente identificar qual é esse tipo de defeito. Reparamos que o ventilador está ligado, a lâmpada série aqui está indicando que o ventilador está funcionando. Segundo o relato do cliente, o ventilador liga, vibra o motor, porém não dá partida. Reparamos, pessoal, que realmente o motor está travado. Essa é realmente a causa pela qual o ventilador não funciona. Então, eu quero mostrar para vocês a diferença de um ventilador que está em bom estado. O ventilador que está em bom estado, você dá um toque com a mão e ele permanece a girar. Enquanto o ventilador que está travado, você dá um toque com a mão, mas ele não gira com eficiência, indicando então problemas no embuchamento ou no travamento do motor. Então, dando continuação aí ao nosso vídeo, vamos avaliar esse e outros tipos de defeitos. Mas antes, gostaria de pedir você, se não é inscrito do canal, que se inscreva e ative aí o sininho das notificações para você sempre ficar aí ligados aí nos nossos vídeos e também para você receber aí todas as notificações de vídeos novos aqui do canal. Beleza, pessoal? Então vamos lá, a continuação. Vamos aí desmontar o ventilador e vamos pular aí para a parte seguinte.
Então, vamos então preparar aí o nosso ventilador. Vamos tirar essas buchas velhas, estão se desgastadas, estão sem óleo. E vamos colocar buchas novas, tá, pessoal? Aqui nós temos aqui um conjunto de buchas. Vamos trazer aí a originalidade para esse ventilador novamente. Temos aqui o par de buchas novinhas, pelas quais nós vamos colocar no ventilador.
Bom, pessoal, é isso aí. Fizemos aí então a troca da bucha do ventilador. E agora nós vamos fazer um teste dando um toque na hélice do ventilador para ver se a mesma está livre. Damos um toque e reparamos que realmente, ó, o ventilador agora está livre. Então, o que vamos fazer agora é o teste final para saber se o mesmo vai ligar ou não. E também eu quero que vocês ouçam o barulho do motor do ventilador, beleza, pessoal? Então nós vamos ligar aqui e vamos ligar aqui o botão de power, tá? E vemos aí que o mesmo ligou perfeitamente. Vamos aumentar a velocidade. Vamos aumentar ainda mais a velocidade. Eu quero que vocês ouçam o barulho do motor. E agora nós vamos desligar. Então vocês viram que o trabalho aí ficou show de bola. Então agora nós vamos terminar aí de montar o nosso ventilador. E agora nós vamos fazer aí mais um teste. Vamos aumentar aí a velocidade ainda mais. Vamos aumentar mais uma vez. Então, pessoal, é isso aí. Se gostou do vídeo, deixa seu like. Se não é inscrito, se inscreva. Vamos ficando por aqui e nos veremos no próximo vídeo. Tchau!